Opa! Sabia que uma parte de incêndios domésticos tem origem na cozinha? Pode ser por causa de materiais inflamáveis, vazamento do gás, sem falar nos riscos de curto-circuito. Aí você me pergunta, embalagem de alumínio no micro-ondas tem problema? Não precisa se preocupar, não. Dá licença. Os perigos que esse rapaz está correndo nessa cozinha são outros bem diferentes. Agora, se você achava que não podia colocar embalagem de alumínio dentro do micro-ondas, clica nesse link aqui embaixo. Vai te surpreender. O que você tá olhando? Enxeredo. Gostoso? Salsinha? Se você não gosta de lavar prato que nem eu, bem-vinda.